Já tirou ele já. Já chegou já. Vambora, vambora. Vambora, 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 vambora. Vambora. Ó, agora é. Na primeira entrada pra Águas, não. É na segunda. Mas a gente vai junto assim também, né? Eu acho. Hã? Ele para em sétima marcha. Não é nem sexta, é em sétima. Verdade. Hã? Ah, chega. Eu falei, vamos, mas ninguém tá indo. Eu vi. Partiu, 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 partiu. Salve. Droga, o retrovisor fechando. Merda. Vamos ver, cadê o Luiz? Ó, o Zé tá ali na frente, o Zé. É isso aí, Zé, é aí mesmo que é o fluxo. Mesmo que eu, mano, cara, o tamanho do pneu, mano. Nossa, a gente tá com o pneu adulterado. Não é o 140 nem fudendo. Não é, não é. Não é o 140 não, velho. Tá, mano, que estilo, hein, velho. Essa aqui tá com o pneu original. Acho que tá. Ó, o 140 lá na moto lá do Zé. Olha o tamanho que tá esse aqui, velho. Zé é louco, hein? Nossa, tudo que vai começar a subida ali, velho. Vai foder tudo. Pra mim, no caso. Olha o Cauê aqui, ó. Escape original. Para de ser burro, Gabriel!
de acelerar, velho. Bem na hora, os caras pararam de acelerar. Shit. Ficou feio pra mim. Cheguei do lado dele, velho, quase 200, 99, mano.